Ó Deus, pela paixão de Cristo, protege-nos. Por suas feridas, cura-nos. Por sua morte, ergue-nos. E por sua ressurreição, conduze-nos à vida eterna. Salmo 91. Quem habita sob a proteção do Altíssimo, à sombra do Onipotente repousará. Direi do Senhor: Ele é meu refúgio e fortaleza, Deus meu, em quem eu confio. Ele te livrará das ciladas e da peste perniciosa. Cobrir-te-á com as suas penas, sob suas asas encontrarás refúgio. A sua verdade será o teu amparo e escudo. Não terás medo do terror da noite, nem da seta que voa de dia, nem da peste que se propaga, nem da mortandade que assola ao meio-dia. Podem cair 1.000 ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas não te atingirão. Contemplarás com os teus olhos e verás o castigo de quem pratica a injustiça, porque tu, Senhor, és o meu refúgio. Fizeste no Altíssimo a tua habitação. Nem o mal te sucederá, nem praga alguma se acercará da tua tenda, porque de ti encarregará ele seus anjos, para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão em suas mãos, para que não tropeces em pedra alguma. Pisarás o leão e a cobra, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente, pois a quem me consagrou seu amor, eu libertarei. Vou lhe dar salvação, porque conheceu o meu nome. Clamará por mim, e eu lhe responderei. Junto estarei na sua angústia. Encontrará libertação e lhe glorificarei. Eu lhe darei a satisfação de uma longa vida e lhe mostrarei minha salvação. Glória ao Pai e ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, é agora e será sempre, por todos os séculos. Amém. Palavra de Deus escrita na carta aos Romanos. Capítulo 5, dos versículos 6 ao 8. Porque Cristo, estando nós ainda frágeis, morreu a seu tempo pelas pessoas ímpias. Dificilmente alguém dá a vida por uma pessoa justa. Por uma pessoa de bem, talvez haja alguém que se disponha a morrer. Mas Deus prova o seu amor para conosco, em que Cristo morreu por nós, quando ainda estávamos em pecado. Palavra do Senhor, demos graças a Deus. Queridos irmãos, queridas irmãs, paz e bem, um bom e abençoado final de noite para todos e todas. Hoje, oremos pelas mulheres, oremos por justiça social. Oremos por paz. Oremos. Deus de maternal amor, sopro de justiça, socorre tuas filhas que sofrem em relacionamentos de abuso, violência doméstica, desamor, preconceito e assédio. Implementa na tua igreja a flama do Espírito Santo, para que, como ventania, sopre nos nossos corações, converta nossos caminhos, nos encha de coragem para a luta e derrube as estruturas patriarcais que dividem as pessoas por gênero. É o que te pedimos, em nome de Jesus Cristo, em quem não há homem nem mulher, mas pessoas, à imagem e semelhança de Deus. Amém. Pai e mãe de todas as pessoas, olha com piedade para quem não tem lar ou vive em situação precária. Transforma-nos em agentes de igualdade, para que possamos trabalhar pela transformação das estruturas injustas deste mundo, onde algumas pessoas têm tanto e outras têm tão pouco. Infunde em nós a vontade de lutar,
e trabalhar para a construção de um mundo novo, à semelhança do reino de teu Filho, Jesus Cristo, nosso Senhor. Amém. Perseveremos na oração. Deus libertador, socorre a quem sofre até hoje. Perseguições étnicas e raciais. Dá-nos encorajamento para proclamar o Evangelho da igualdade entre todos os povos e anunciar que o teu Filho veio ao mundo por e para todas as pessoas, amando-as sem distinção. Em nome dele, Jesus Cristo, entregamos nossas orações. Amém. Escuta a nossa prece, Senhor Deus, Pai de amor materno. Tem piedade e misericórdia de nós, Senhor. Damos graças pelas bênçãos que temos recebido e te pedimos proteção e paz para nós, para o presidente Lula, seu governo e o povo brasileiro. Amém. Oremos pelas pessoas enfermas, por aquelas que sofrem por problemas físicos, mentais, emocionais ou de ordem espiritual. Oremos. Bondoso Deus, cujo abençoado Filho Jesus Cristo não se cansou de fazer o bem, curar as pessoas enfermas levadas à sua presença. Continua. Nós te suplicamos, assisti misericordiosamente todas as que sofrem, especialmente aquelas pessoas a quem nossas orações são desejadas. Alegra e cura todas as que sofrem com enfermidades físicas, mentais, emocionais ou espirituais. Concede a todas aquelas que zelam por essas pessoas sabedoria, compreensão, simpatia e paciência. E assiste com a tua bênção todas as que estão procurando diminuir suas dores. Mediante nosso Senhor Jesus Cristo. Amém. Deus, Pai de amor materno, abençoa todas as pessoas que agora escutam este ofício. De forma especial, Senhor, atende às preces, às orações, os louvores e ação de graças de tuas filhas e todas as mulheres que agora escutam este ofício. Sê com elas, Senhor, esta noite que termina. Sê conosco, Senhor. Nos abençoa, nos protege, nos guarda. Nos livra de todo o mal. Querido irmão, querida irmã, faça agora sua prece, sua oração pessoal. Deus Todo-Poderoso, que nos deste hoje a graça de te dirigirmos as nossas orações, prometendo que onde se reunissem duas ou três pessoas em teu nome, atenderias as nossas petições. Cumpre agora, ó Senhor,
os desejos e orações de teus servos e servas, segundo a estas pessoas mais convier. E concede-nos neste mundo o conhecimento de tua verdade e no vindouro a vida eterna. Amém. Oremos, o Pai Nosso. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, seja feita a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dá hoje, perdoa-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixes cair em tentação, mas livra-nos do mal, pois teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. O Senhor nos abençoe e nos guarde. O Senhor faça resplandecer o seu semblante sobre nós. Tenha misericórdia de nós. O Senhor, sobre nós, levante sua face e nos dê a paz, agora e sempre. Amém. Irmãos e irmãs, recebam a bênção de Deus. O Santo Deus e doador da vida nos ensine a reverenciar toda a obra de suas mãos, a louvá-lo em tudo o que fizermos e tomar parte no trabalho da criação e a viver para a sua glória. E a bênção de Deus Onipotente, Pai, Filho e Espírito Santo, seja conosco e conosco habite eternamente. Amém.